Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, essa semana aqui trazendo uma ledzinha aqui da Caveira, muito boa, das personagens assim que eu mais gosto de jogar. É, ela é muito boa pra dar clutch, a tos dela é muito boa. Sim, então foi muito bom, muito prazeroso jogar com ela e pretendo botar ela nos meus operadores de jogar mesmo, jogar sério. E é isso, espero que gostem. Like, comenta, compartilha e se inscreve no canal. Valeu! Caveira vai te pegar. Tem dois na frente. Vai entrar agora? Nossa, vai matar. Na hora que eu pular. Oh, na hora que eu fazer isso, só. Oi? Tô preparado. Na hora que eu pular de cima, pra matar os dois. É, e é mais três, né, na verdade. Vou espotar. Aponta, aponta esses dois. Ó, o hack. Valeu. PD vazio. Sai, Vlad! Sai, Vlad! Toma, mas só. Tem cara aqui do lado também, gente. Ah, mano. Beijos. Morreu? Morreu, lógico. Não, esse que só que tinha morrido. Ó, oh, Vlad. Vamos detectar se ó, chama que é nóis. Mata todo mundo aí pra vocês, ó. Beijo. Nossa, salvamos. Só pula. Pula, pula, pula. Nossa, tá todo mundo no objetivo. Já tá no objetivo. Corre. Nossa, Demon Killer, faz isso não, cara. Tava indo pro objetivo, cara. Prefira qualquer acesso. Meu Deus do céu. Objetivo, objetivo. Ai, ai, ai. Acho que eu tomei lá de fora, mano. Que isso, Demon Killer? Faz isso não. Os inimigos estão protegendo o container biológico. Valkyrie sou eu, lixo. Lá em cima, lá em cima. Eles desistiram de tentar proteger o container. Preocupado com o cara que tá aqui, ó. Direito, direito, direito. Derroga não. Derroga. Resta um agente inimigo vivo. Aí, ó. Opa! Vitória aliada. Beijo do Sox. Os inimigos foram eliminados. Aqui, aqui? Tá aqui a câmera. Você pega dois, tá? Você olhar pra sua esquerda, você pega dois. Ai. Ah, tomar no cu tá de brincadeira, mano. Essa twitch do caralho. Vai spotar. Ó o wallhack. Olha a Twitch, seu cu, Frost de bosta. Cadê ele, caralho? Matar seu amigo foi mais fácil que matar um mosquito. Pô, o cara quicou, foi olhar pra cima. Reta um agente inimigo vivo. Ah, comida. Beijo do Sox. Recarregando munição! Desativador localizado. Você é meu, seu imundo. Já nos pertence. Os inimigos te detectarão. Eles te avistaram. Fala, seu bosta. Sai, que eu vou espantar. Boa, mano. Vou te detectar se continuar nessa. User was moved to your channel. Mancada, hein, Vlad? User left your channel. Eu ia spotar. O desativador foi destruído. Aponta, aponta esses. Ó, oh, o hack. Valeu. PD vazio. Sai, Vlad. Sai, Vlad. Toma, mas só. Tem cara aqui do lado também, gente. Droga.
trouxa. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Chupa. Chupa. Uai, ai que delícia, cara. You should say.